Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Em honra e louvor à Santíssima Trindade, ao Sagrado Coração de Jesus e ao Imaculado Coração de Maria, Nossa Senhora da Penha de França e São Bento. Em ação de graças. Em ação de graças, por Maria Ângela de Rezende, Fátima das Graças, Gervásio Santos Rezende, Maria das Dores Souza Santos e família, e Heitor Evangelista dos Santos e família. Em ação de graças pelos 82 anos de vida de Antônio Nascimento Ferreira. Por intenção de Dirceu Geraldo Pinto e família, e Maria de Lourdes Monteiro. Por uma intenção particular, 3 pedidos. Pelas almas, 4 pedidos. Pelas almas do purgatório, 4 pedidos. Pelas 13 almas benditas. Pelas almas mais aflitas. Pelas almas mais necessitadas. Pelos nossos irmãos e irmãs falecidos. Luciomar Ferreira, 1 mês. José Celso Vicente Ferreira. Desculpa, José Celso Vicente Rezende. Celso Vicente Rezende. José de Paula Rezende. Maria José de Andrade. Geraldo César de Rezende. Maria de Lourdes Rezende. Maria Lenita de Rezende. Loura, Ednei, Mercês, José de Alencar, Rosinha, Madalena, Wagner, Elaine, Márcio Iago Pinto, Maria Helena Pinto, Geraldo de Paula e Terezinha, Pedro Rezende e Francisca, Antão Sávio dos Reis, Antão Olímpio dos Reis, esposa e filhos, Nivaldo de Rezende Reis, Maria Eni de Rezende, Cristina Maria de Rezende, Rita de Cássia Mendonça, Antônio Pinto de Rezende, Amélia Luísa de Rezende, João Benedito de Jesus, Maria José dos Santos, filhos e familiares, Maria Helena Pinto, Geraldo e Terezinha, Dr. Carlos Antônio Campos, Dr. Orestes Braga, César Tadeu, Dr. Gil Mendes, Joaquim Rodrigues de Souza, Odete Rezende de Souza, Antônio Rodrigues de Souza, Andresa de Fátima Santos, Joaquim Job de Rezende e familiares, Teresa Maria de Rezende, Maria Libânia de Rezende, Maria Bernadette Almeida Ferreira, Maurício César de Rezende, Carmen e Sinésio. Na alegria e na fé, reunimos-nos para louvar a Deus junto com Maria, Mãe de Jesus e nossa. Ela sempre foi atenta às necessidades daqueles que estavam ao seu redor e solidária para com todos. Com total confiança, vamos pedir a Maria que nos ensine a discernir e fazer a vontade de Deus e apresente a Ele as nossas necessidades materiais e espirituais. Com o canto de entrada, vamos dar início à celebração da Santa Missa. Thank you.
Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Meus irmãos e minhas irmãs, sejam todos bem-vindos a esta Santa Missa, neste dia tão feliz em que celebramos a nossa querida Mãe do Céu, a Senhora da Penha. Todos se sintam acolhidos aqui nesta igreja e também nas suas casas para esta Santa Eucaristia. Reconheçamos as nossas faltas para celebrarmos dignamente os santos mistérios. Confessemos os nossos pecados. E a vós, irmãos e irmãs, que pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos, por minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos, e a vós, irmãos e irmãs, que rogueis por mim. Deus Todo-Poderoso tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Gloria in excelsis Deo. Thank you.
Oremos. Ó Deus Todo-Poderoso, pela intercessão de Maria, nossa mãe, socorrei os fiéis que se alegram com a sua proteção, livrando-os de todo mal neste mundo e dando-lhes a alegria do céu. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Leitura do livro do profeta Isaías. A descendência do meu povo será conhecida entre as nações, e seus filhos fixarão no meio dos povos, que quem os vir há de reconhecê-los como descendentes abençoados por Deus. Exulto de alegria no Senhor, e minha alma regozija-se em meu Deus. Ele me vestiu com as vestes da salvação, envolveu-me com o manto da justiça, e adornou-me como um noivo com sua coroa, ou uma noiva com suas joias. Assim como a terra faz brotar a planta, e o jardim faz germinar a semente, assim o Senhor Deus fará germinar a justiça e a sua glória diante de todas as nações. Palavra do Senhor.
Leitura dos Atos dos Apóstolos. Depois que Jesus foi elevado ao céu, os apóstolos voltaram para Jerusalém, vindo do Monte das Oliveiras, que fica perto de Jerusalém, a mais ou menos 1 quilômetro. Entraram na cidade e subiram para a sala de cima, onde costumavam ficar. Eram Pedro e João, Tiago e André, Felipe e Tomé, Bartolomeu e Mateus, Tiago, filho de Alfeu, Simão Zelota e Judas, filho de Tiago. Todos eles perseveraram na oração em comum, junto com algumas mulheres, entre elas as quais Maria, mãe de Jesus, e com os irmãos de Jesus. Palavra do Senhor. O Senhor esteja convosco. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo, segundo São Lucas. Naqueles dias, Maria partiu para a região montanhosa, dirigindo-se apressadamente a uma cidade da Judéia. Entrou na casa de Zacarias e cumprimentou Isabel. Quando Isabel ouviu a saudação de Maria, a criança pulou no seu ventre e Isabel ficou cheia do Espírito Santo. Com um grande grito exclamou: bendita és tu entre as mulheres e bendito é o fruto do teu ventre. Como posso merecer que a mãe do meu Senhor me venha visitar? Logo que a tua saudação chegou aos meus ouvidos, a criança pulou de alegria no meu ventre. Bem-aventurada aquela que acreditou, porque será cumprido o que o Senhor lhe prometeu. Maria disse: a minha alma engrandece o Senhor, e o meu espírito se alegra em Deus, meu Salvador,
porque olhou para a humildade de sua serva. Doravante todas as gerações me chamarão bem-aventurada, porque o Todo-Poderoso fez grandes coisas em meu favor. O seu nome é santo, e a sua misericórdia se estende de geração em geração a todos os que o temem. Ele mostrou a força de seu braço, dispersou os soberbos de coração, derrubou do trono os poderosos e elevou os humildes. Encheu de bens os famintos e despediu os ricos de mãos vazias. Socorreu Israel, seu servo, lembrando-se de sua misericórdia, conforme prometera aos nossos pais, em favor de Abraão e de sua descendência para sempre. Maria ficou 3 meses com Isabel, depois voltou para casa. Palavra da salvação. Pelas palavras do Santo Evangelho, sejam perdoados todos os nossos pecados. Thank you.
Bendita és tu entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre. Reverendíssimo Padre Plínio Ataíde, muito digno administrador paroquial desta paróquia, dileto amigo e conterrâneo, a quem muito prezo e estimo. Reverendíssimo Padre Hermínio Inácio, pároco da paróquia da Catedral de Nossa Senhora do Carmo, da Diocese de Jaboticabal, filho desta terra. Reverendíssimo Diácono Rodney, reverendas irmãs filhas de São Camilo, a quem saúdo com o carinho de sempre, caros seminaristas, irmãos e irmãs em Cristo Jesus nosso Senhor, presentes aqui nesta igreja e nos acompanhando desde suas casas, a igreja doméstica. O evangelho de hoje, bem como a oração angélica que acabamos de ouvir neste solo ao pregador, nos trazem esta exclamação de fé que Isabel pronunciou nos umbrais de sua casa: bendita és tu entre as mulheres. Esta verdade que Isabel proclama perpassa os séculos, rompe a barreira do tempo, se envolve na cultura dos homens, se espalha por toda parte do orbe, e por esta razão, por ser ela bendita entre todas as mulheres, é que nós nos reunimos nesta manhã para celebrá-la. Não celebramos uma heroína, não celebramos uma mulher valente que fez algo por seu povo, não celebramos um vulto histórico ou político, celebramos a bendita. A bendita, aquela que acreditou, aquela que acreditou. E por esse caminho de fé é que nós a saudamos com tanto júbilo no dia de hoje, e em tantos outros dias do ano, e em tantas outras igrejas do mundo, com tantos outros títulos e invocações, em imagens grandes e pequenas, de pele clara ou escura, de coroa, de véu, de manto, porque ela é bendita entre todas as mulheres. A Constituição Dogmática Lumen Gentium sobre a Igreja do Concílio Vaticano II, que dedica o seu capítulo 8º à reflexão sobre Nossa Senhora, nos fala que a Igreja cultua a Virgem Maria porque ela progrediu na sua caminhada de fé. Ela fez progressos no caminho que Deus lhe traçara. E esse caminho, meus irmãos e minhas irmãs, vem desembocar em nós, que hoje subimos o cimo desta eminência para saudar a Senhora da Penha. Nesses últimos dias, em feliz preparação, vocês que rezaram a novena de Nossa Senhora, com o auxílio de tantos ilustrados pregadores que por aqui passaram, tentaram elaborar um rosto para Nossa Senhora, a partir de personagens, de figuras, de tantas reflexões de ontem, e por que não dizer também de hoje, dar um rosto a Maria. É o rosto triste da Eva pecadora, que se converte no rosto feliz da Maria Santa? É o rosto cansado, mas perseverante de Ana, que muda em Maria, que entoa o seu Magnificat? E por aí vai, Judite, Esther, tantas outras. Também imagens como a própria sarça ardente, que era aquela imagem da presença de Deus, que se torna concreta no seio de Maria Santíssima,
E hoje chegamos, por fim, a esta que entre todas as mulheres de ontem e de hoje é chamada de bendita porque acreditou. Quando às vezes, meus irmãos e minhas irmãs, se levanta alguma hipótese sobre nós cristãos católicos de sermos às vezes um tanto que exagerados em nossa devoção a Nossa Senhora, quando alguma voz diz que nós colocamos Maria Santíssima à frente do principal, colocamos, interpomos Nossa Senhora como intercessora, já que Cristo é o nosso intercessor, quando essas hipóteses se levantam, podemos, não para refutar como uma disputácio simplesmente, mas para alentar os nossos corações e testemunhar a nossa fé, podemos tomar de empréstimo essa saudação de Isabel: bendita és tu entre as mulheres. E nesta saudação, se mostra totalmente o rosto de Nossa Senhora. Ela é bendita, ela é bem-aventurada, é uma mulher feliz. A primeira leitura que ouvimos nesta santa celebração, o profeta Isaías fala da alegria que deveria invadir a cidade santa, a nova Jerusalém, depois do tempo do exílio. O Senhor me envolveu de salvação, me vestiu de joias e com alegria me coroou. Hoje, nós aplicamos esta profecia à Nossa Senhora. Ora, meus irmãos e minhas irmãs, esse rosto de Maria que estamos procurando nesta novena, que procuramos durante a novena e que queremos encontrar neste dia em que todo resedicostense se coloca debaixo dos olhares de sua mãe, ele se completa de tantas alegrias que são colocadas ao lado de Maria. O Senhor a vestiu de salvação, porque nela a salvação se operou de maneira plena e por ela a salvação veio ao mundo. O Senhor a adornou de joias, de virtudes, de beleza, de graça. E com a coroa da glória, a fez gloriosa no céu, como foi gloriosa na terra. Essa visão de Nossa Senhora, para alguns, parece ser demais triunfalista. Parece ser demais regalista, parece ser algo tirado de um livro de contos de fadas, mas para nós não. Para nós significa dizer que Maria está vestida da bondade e da graça de Deus. Para nós significa dizer que Maria não é uma mulher comum. Jamais seríamos honestos conosco mesmos e com a nossa fé se pensássemos assim. Porque Deus preparou Maria para a salvação, para trazer a salvação ao mundo. Maria é chamada pelos santos padres de aqueductus, como que um aqueduto pelo qual vem a água da vida ao mundo. Ora, a água límpida da salvação não poderia passar por um duto contaminado, de tal forma que Nossa Senhora não é uma mulher comum. Foi preparada desde o início dos tempos, no coração de Deus. Depois foi concebida sem pecado no seio de sua mãe. Foi investida de grandes dons durante a sua vida, para que a salvação viesse por um canal adequado. Por isso o Senhor a vestiu de glória. O Senhor me vestiu com o manto da justiça. O Senhor me vestiu de salvação. Me vestiu com as vestes da salvação. A primeira que recebeu esta veste definitiva da graça, envolveu-me. Envolver significa colocar um manto, cobrir toda,
fazer com que entre. Nossa Senhora é aquela que entrou no mistério de Deus, se envolveu totalmente com Ele, mergulhou fundo nesse mistério a qual foi chamada para ser portadora. Nossa Senhora não apenas contempla o mistério, não apenas vislumbra, mas Nossa Senhora é aquela que se envolve. Às vezes nós costumamos dizer, quando uma pessoa não tem compromisso com uma causa, dizemos, fulano não se envolve. Ele assume, mas não se envolve. Nossa Senhora se envolveu, se deixou envolver por Deus totalmente. E adornou-me como um noivo com a sua coroa. Deu uma coroa de glória a Nossa Senhora. Não essa coroa perecível, não uma coroa de pedras que passam, que perde o valor, não como bijuterias que se amassam, que enferrujam, mas a coroa de Deus, aquela coroa que nós também procuramos quando nos esforçamos em ter uma vida santa, quando procuramos viver uma vida correta, quando nos esforçamos em fazer o bem, em cumprir o mandamento de Deus. Quando nós estamos neste mundo combatendo o bom combate da fé para um dia receber a coroa imarcessível da glória, essa coroa Maria já a possui, porque coroada por Deus e coroada em Deus. É por isso, meus irmãos e minhas irmãs, que nós saudamos Nossa Senhora neste dia de hoje. Nos umbrais da casa de Isabel, Nossa Senhora também faz sua proclamação de fé. Responde como que numa santa liturgia, como se Isabel dissesse, o Senhor esteja convosco. E Nossa Senhora, para saudar, Ele está no meio de nós. Ou para dizer, Isabel, também contigo, também com teu espírito. Nossa Senhora proclama também a sua fé no Deus que é grande, que é forte, que tem um nome santo, que tem o poder de arrebatar os corações para si e que tem o poder de inverter a lógica do mundo, tem o poder de dispersar os poderosos, derrubá-los de seus tronos e colocar nesses tronos os humildes e pequenos. Nossa Senhora proclama o poder de um Deus que não está a favor de que ninguém tenha fome ou sede. E por isso, aqueles que têm suas barrigas cheias são dispersados por Ele, para que outros também alimentem. O Deus que eleva os pequenos, o Deus que é fiel às promessas, o Deus que cumpre a sua palavra e que cumpre em Maria a principal palavra de sua boca, que é a palavra do amor, que é a palavra da salvação, do resgate da humanidade decaída. É este o Deus que Nossa Senhora canta. É essa saudação, a resposta que Nossa Senhora dá à saudação de sua prima Santa Isabel. No Magnífica, Nossa Senhora nos ensina o caminho do céu. Se quisermos chegar até lá, precisamos seguir este Deus, que muitas vezes vem bagunçar as nossas lógicas, que muitas vezes vem inverter os polos de nossa vida, colocando-nos em outros magnetismos que não são os magnetismos deste mundo, de um Deus que prefere a simplicidade à arrogância, a pobreza, a riqueza, de um Deus que escolhe os pequenos, muitas vezes em detrimento dos grandes. Eu creio, meus irmãos e minhas irmãs, que se nós meditarmos e tivermos grande carinho com a palavra de Deus, cujo mês estamos hoje a iniciar, proclamada nesta liturgia tão solene, poderemos dizer que encontramos o rosto de Maria. Encontramos. Como disse no começo, é um rosto mais feliz, mais realizado. É um rosto mais pleno,
porque é um rosto que foi salvo. É um rosto que foi salvo. Tem um antigo cântico de tempo da Páscoa, cântico pastoral, que fala: num rosto tristonho a alegria voltou. Maria é o rosto feliz por excelência. É o rosto que nós procuramos ter no céu. É o rosto da humanidade redimida. Ora, meus irmãos e minhas irmãs, nós estamos falando do rosto de Nossa Senhora nesses dias de novena, num tempo onde nós não podemos ver nossos próprios rostos, encobertos por máscaras. Não só o nosso rosto físico, a nossa face, mas a nossa própria identidade vai se perdendo. Nós vamos nos diluindo no meio de um mundo que às vezes nos apresenta poucas perspectivas. Uma doença que afetou nossos pulmões, nosso sistema imunológico, nossa capacidade de respiração, mas doença também que tem afetado também sentimentos. Uma doença que também traz a indiferença, que também traz a agressão. Uma doença que também traz o negacionismo. Uma doença que provoca a divisão, a guerra. Quando nós olhamos para esse cenário doentio do mundo, nós devemos pedir à Nossa Senhora que transfigure os nossos rostos, para que eles sejam semelhantes ao rosto de Jesus. Devemos pedir a Nossa Senhora que em nossas faces estejam marcadas o emblema do Senhor Jesus, o emblema da solidariedade, da fraternidade, da colaboração mútua, do respeito, da consideração para com as pessoas. E não nos deixemos tomar para nós as feições horripilantes que o mal e o pecado tentam imprimir em nós, desde que a serpente maligna inoculou em nossa mãe Eva o veneno do pecado. Não podemos deixar que esse veneno tome a nossa vida e a transforme em sementes de mal. Por isso devemos pedir a Maria, todos os dias de nossa vida, que em nossos rostos brilhem a luz de Deus, para que os homens, vendo as nossas boas obras, elevem glórias e louvores ao Pai que está nos céus, de quem tudo provém, portador de toda a graça e de toda a bênção. Se nós terminarmos esta festa hoje e o rosto de Nossa Senhora passar a iluminar a nossa existência, terá valido a pena tanta beleza desses dias. Será proveitosa a beleza das flores, serão proveitosos os sons da música, as palavras dos pregadores, as orações que fizemos, será proveitoso o zelo do pastor desta comunidade, porque o nosso rosto será um sinal de que Deus está conosco, de que Maria é nossa mãe, que nos guia, que nos acompanha e que nos orienta a ser como Jesus, seu filho. Aqui nessas alturas, Nossa Senhora está sempre presente a velar por esta cidade. Sobre a rocha que é Cristo. Cristo é a penha verdadeira, plantada no meio do mundo com a firmeza que veio do céu para a nossa salvação. Foi sobre altas e ferrenhas rochas que Ele entregou a vida por nós no alto da cruz. E hoje quer que nós construamos as nossas vidas na solidez pétrea de seu Santo Evangelho. Que Nossa Senhora da Penha nos alcance
por fim, irmãos e irmãs, a firmeza da fé. Que não sejamos moles, que não sejamos flácidos em nossa vida de fé, que não sejamos inconstantes, mas que ao contrário, que ela, a Senhora que está sobre a penha, nos mostrando a firmeza do Evangelho, plante em nossos corações a firmeza da fé, para que sobre as rochas desta cidade e sobre as rochas da vida, a nossa história seja construída como alguém que tem bom senso, prudência e juízo, que ergueu a sua casa sobre a rocha. Os ventos, as chuvas, as torrentes, as dificuldades, as pandemias, os apertos, nada disso será capaz de nos abalar, se Cristo for a nossa fortaleza. Que a Senhora da Penha nos inspire e que seu rosto feliz do alto desta pedra seja a nossa inspiração na caminhada de nossa vida. Amém. Credo in unum Deo. Thank you.
inspirados nos bons exemplos de Maria, apresentemos confiantes a Deus nossas preces, dizendo: ó Maria, nossa querida Mãe, rogai por nós. Maria canta louvores a Deus, para que todos reconheçamos as grandes obras que Deus realiza em cada um de nós e no mundo, rezemos. Maria é mulher de fé, para que todos cultivemos a chama da fé recebida no batismo e a conservamos acesa por toda a vida, rezemos. Maria é mãe de Jesus, para que todos sejamos fiéis colaboradores de Jesus Cristo no anúncio do Evangelho e na transformação da sociedade, rezemos. Maria reza com os apóstolos, para que todos tenhamos profundo amor à palavra de Deus e à vida de oração, rezemos. Maria ajuda sua prima Isabel, para que todos sejamos solidários, principalmente com os mais carentes de nossa sociedade, pobres, desempregados e enfermos, rezemos. Senhor e Pai, vinde em socorro destes vossos filhos e filhas, que vos imploram de coração sincero, e tornai-nos exemplo a exemplo de Maria, sensíveis e solidários aos que mais necessitam de vosso auxílio, por Cristo nosso Senhor.
Orai, irmãos e irmãs, para que o nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Acolhei, ó Deus, as preces e oferendas apresentadas em honra de Maria, Mãe de Jesus Cristo, vosso Filho. Concedei que elas vos sejam agradáveis e nos tragam a graça da vossa proteção. Por Cristo nosso Senhor. O Senhor esteja convosco. Orações ao alto. Demos graças ao Senhor nosso Deus. Na verdade, é justo e necessário, é nosso dever e salvação dar-vos graças sempre e em todo lugar, proclamando as vossas maravilhas na perfeição de todos os santos. Celebrando a memória da Virgem Maria, proclamamos ainda mais a vossa bondade, inspirando-nos no mesmo hino que ela cantou em vosso louvor. Na verdade, fizestes grandes coisas por toda a terra e estendestes a vossa misericórdia a todas as gerações. Quando, olhando a humildade de vossa serva, nos destes por ela o Salvador da humanidade, vosso Filho, Jesus Cristo, Senhor nosso. Por Ele, a multidão dos anjos e dos santos se alegra eternamente na vossa presença, cantando conosco a uma só voz. Thank you.
Na verdade, vós sois santo, ó Deus do universo, e tudo o que criastes proclama o vosso louvor, porque por Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso, e pela força do Espírito Santo, dais vida e santidade a todas as coisas, e não cessais de reunir o vosso povo, para que vos ofereça em toda parte, do nascer ao pôr do sol, um sacrifício perfeito. Por isso nós vos suplicamos, santificai pelo Espírito Santo as oferendas que vos apresentamos para serem consagradas, a fim de que se tornem o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso, que nos mandou celebrar este mistério. Na noite em que ia ser entregue, ele tomou o pão, deu graças e o partiu, e deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Celebrando agora, ó Pai, a memória do vosso Filho, da sua paixão que nos salva, da sua gloriosa ressurreição e da sua ascensão ao céu, e enquanto esperamos a sua nova vinda, nós vos oferecemos em ação de graças este sacrifício de vida e santidade. Olhai com bondade a oferenda da vossa Igreja, reconhecei o sacrifício que nos reconcilia convosco e concedei que, alimentando-nos com o corpo e o sangue do vosso Filho, sejamos repletos do Espírito Santo e nos tornemos em Cristo um só corpo e um só Espírito. Que Ele faça de nós uma oferenda perfeita, para alcançarmos a vida eterna com os vossos santos, a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, os vossos apóstolos e mártires, e todos os santos, que não cessam de interceder por nós na vossa presença. E agora nós os suplicamos, ó Pai, que este sacrifício da nossa reconciliação estenda a paz e a salvação ao mundo inteiro. Confirmai na fé e na caridade a vossa Igreja enquanto caminha neste mundo. O vosso servo Papa Francisco, o bispo desta Igreja José Eudes, com os bispos do mundo inteiro, o clero e todo o povo que conquistastes. Atendei às preces da vossa família, que está aqui na vossa presença. Reuni em vós, Pai de misericórdia, todos os vossos filhos e filhas, dispersos pelo mundo inteiro. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Acolhei com bondade no vosso reino os nossos irmãos e irmãs que partiram desta vida,
e todos os que morreram na vossa amizade. Unidos a eles, esperamos também nós saciar-nos eternamente da vossa glória, por Cristo, Senhor nosso. Por ele dais ao mundo todo bem e toda a graça. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Obedientes à palavra do Salvador e formados por seu divino ensinamento, ousamos dizer: Pai nosso, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos de todos os males, ó Pai, dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: Eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dai-lhes, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Receber, nos sirva para a vida eterna. Senhor Jesus Cristo, Filho do Deus vivo, que cumprindo a vontade do Pai e agindo pelo Espírito Santo, pela vossa morte, destes vida ao mundo, livrai-me dos meus pecados e de todo o mal, pelo vosso corpo e pelo vosso sangue, dai-me cumprir sempre a vossa vontade, jamais separar-me de vós, e que este sacramento não seja para mim juízo e condenação, mas por vossa bondade sustento e remédio para a minha vida. Vai e vede como o Senhor é bom, feliz de quem nele encontra o seu refúgio. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Thank you.
Oremos. Ó Deus Todo-Poderoso, pela intercessão de Maria, nossa Mãe, socorrei os fiéis que se alegram com a sua proteção, livrando-os de todo o mal neste mundo e dando-lhes a alegria do céu. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Dia 1º de setembro, estamos em festa, pois temos a alegria de ter Maria como nossa mãe e a temos também como a padroeira de nossa cidade, de nosso município. Por isso, nossa programação, às 12 horas, teremos o repique festivo dos sinos. Depois, logo mais, às 14 horas, nós teremos a procissão motorizada com a imagem de Nossa Senhora da Penha. O trajeto da procissão é aquele já conhecido, o trajeto tradicional. Pedimos aos moradores que enfeitem a frente de suas casas, manifestando a sua devoção, a sua fé, a sua piedade. Às 15 horas, teremos a missa festiva aqui na Igreja Matriz, com a presença do Reverendíssimo Padre Adriano Tércio de Melo Oliveira, ele que é natural de Resende Costa, pároco da paróquia de Santo Antônio, em Lagoa Dourada. Na chegada da carreata, nós estaremos fazendo a bênção dos veículos, ao lado da Igreja Matriz. 19 horas, nós teremos a missa festiva, com a presença do nosso bispo diocesano, Dom José Eudes, e logo a coroação de Nossa Senhora, da imagem, e terminando a nossa festa, iremos entoar um hino de louvor, o canto do Te Deum Laudamus. Aproveitamos a ocasião para agradecer à orquestra, que abrilhantou de forma magnífica a nossa novena durante todos os dias e também esta missa. Agradecemos aos corais, às pessoas que nos ajudaram, os voluntários que trabalharam de forma oculta. A todos, Nossa Senhora sabe quem nos ajudou e com certeza está protegendo a cada um. Nós teremos agora a oração à nossa padroeira, depois a bênção final. Oração a Nossa Senhora da Penha de França. Virgem da Penha de França, a quem gostamos de invocar como insigne vencedora do mal, socorro eficaz dos doentes, poderosa padroeira da cidade e do município de Resende Costa, dignai-vos escutar a súplica que com filial confiança vos dirigimos. Protegei as famílias para que permaneçam unidas. Abençoai as crianças e os jovens para que se abram à luz do Evangelho. Como mãe solícita, não deixeis que nos falte o vinho da alegria em nossa vida. Socorrei a todos que sofrem a doença, a solidão, a fome, a falta de trabalho ou de habitação. Fazei-nos dóceis às inspirações do Espírito Santo e dai-nos a vossa capacidade de amar. Ensinai-nos a trilhar os caminhos de vosso Divino Filho, para que nos tornemos uma comunidade viva de fé, oração e amor. Guardai-nos no vosso maternal coração e apresentai-nos a Jesus, de quem esperamos a glória e a felicidade eternas. Amém. Antes da bênção final, eu gostaria de agradecer o convite que o padre Plínio me fez para presidir com vocês esta missa solene. Padre Plínio, muito solícito conosco, meu conterrâneo, amigo,
E aproveito para parabenizar a comunidade toda, juntamente com o Padre Plínio, pela restauração dos altares desta igreja, que de fato ficaram deslumbrantes. Oportunidade de ver durante o processo e hoje pude ver o resultado final. É um marco de fé que o Padre Plínio, junto com todos que colaboraram, deixam para esta comunidade, com esforço, com lutas, mas chegaram a esse resultado tão bom. Parabéns, Padre, pelo seu zelo, pelo seu cuidado com a paróquia, a sua dedicação, sempre muito interessado. Que Nossa Senhora continue abençoando o seu ministério e que seja cada vez mais fecundo aqui nesta paróquia. E agradecer a acolhida de vocês. Sempre bom voltar a Resende Costa, onde eu trabalhei como seminarista, exerci meu diaconato, as primícias do meu sacerdócio, onde tenho tantas pessoas amigas. Mesmo depois de já não estar mais em Resende Costa, eu pude atuar aqui como confessor das irmãs por 2 anos. Então isso nos traz tantas ligações. Muito obrigado pela acolhida de vocês. Tenham uma boa festa e que Nossa Senhora abençoe todas as suas famílias. O Senhor esteja convosco. O Deus de bondade, que pelo Filho da Virgem Maria, que salvará todos, vos enriqueça com a sua bênção. Seja-vos dado sentir sempre por toda parte a proteção da Virgem, por quem recebestes o Autor da vida. E vós, que vos reunistes hoje para celebrar sua memória, possais escolher a alegria espiritual e o prêmio eterno. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Irmãos e irmãs, com o auxílio e a proteção da Virgem Maria, Mãe de Deus e Nossa Mãe, a Senhora da Penha, ide em paz e que o Senhor vos acompanhe. Viva Nossa Senhora da Penha! Viva a Mãe de Jesus Cristo! Viva a padroeira dessa cidade! Mais palmas para Nossa Senhora! Viva Jesus Cristo!